she's the girl. She's the girl at the video game. Fala galera, tô eu aqui na última parte do vídeo do State of Decay, que foi o que eu resolvi fazer mais preciso para poder explicar muitas coisas a respeito do jogo. Vocês podem perceber que agora eu tenho um outro personagem comigo, que eu convidei ele para fazer uma quest, então ele vai me acompanhar. Bom, vou aproveitar que eu tô aqui, que eu tô num local protegida, porque tem um personagem lá em cima que ele tá atirando nos zumbis caso se aproximem aqui. Então dá pra mostrar algumas coisinhas. Quem se lembra do jogo do Sexta-feira 13, pode lembrar que existiam essas casinhas, né? Que era que você explorava pra saber. Você se comunicava com as pessoas através de rádio, né? Aqui você é através de rádio. Lá na época era através de telefone. Dentro da casa tinha telefone, você podia ligar para um outro amigo, trocar por outro amigo para jogar. Você tinha um número bem grande de amigos, né? E você... Uma coisa que me chamou a atenção foi o seguinte. No início do jogo, o cara menciona o Crystal Lake. O Crystal Lake, que é o lago, né? Do Jason. Então foi aí que eu comecei a juntar o que estava acontecendo. E assim, o jogo, ele tá muito bacana nessa parte. Ó, meu carro acendeu, é melhor ir embora antes que ele exploda. Se explodir, morrer. Se tiver dois, vai perder os dois. Ó, eu recebi agora pontos na corrida. Oh meu Deus, olha a quantidade. Ainda bem que eu não tava sozinho aqui. Meu Deus. Eu tô tentando ir fazer uma quest que eu tenho que ajudar um amigo. Ó, aqui ó, quando ele começa a pedir ajuda, que tem muitos zumbis. Daí ele pode estar morrendo. E daí você tem que ir lá pra auxiliar. Ó, eu já tô podre, descansada mesmo, né? Não consigo nem bater direito. Vou dar uma corrida. Aqui. Gostei também que o personagem, na hora que você vai bater, ele se abaixa. Tem umas coisas muito bacanas, né, que são novidades do jogo e que estão chamando muito a minha atenção. Eu vou tentar me embretar pelo meio das casas, porque eu já vi que a coisa não tá muito fácil. Apesar que também por aqui não tá muito fácil. Bom, a questão do jogo é, o jogo vai ser multiplayer, vai ter muitas outras quests, né? Porque os autores, eles estavam se sentindo meio podados no Xbox, então eles resolveram aumentar o número de quests, já lançar todas as DLC juntas, já melhorar a qualidade gráfica, porque a qualidade gráfica que eu estou jogando no momento, acredito eu que seja equivalente do Xbox. E uma série de pequenas coisinhas, né, que acabam dificultando de se poder jogar, né? Tem ainda muito bug, sabe? O jogo, infelizmente, ele tá tendo, porque você está construindo o jogo junto com eles, né? Você tem um fórum onde você pode colocar comentários, o que gostaria que mudasse e uma série de outras coisas, né? Tô indo eu a pé, mostrando um pouco do cenário noturno do State of Decay. Aqui tem uma quest bem próxima também. Não sei se o Marcos foi embora. Não sei se o Marcos morreu. Tem mais essa? Não. Ele tá vindo ali, ó. Até já pensei, já deixei o carinha pra trás, ó. Aqui tem um carro. Aqui a quest é de quê? Deixa eu ver se eu... Destruir uma infestação. Não, vou lá terminar uma quest normal. E nisso eu acho que vai ser mais interessante. Ó, a infestação tá ali na frente, ó. A casa ficou vermelha. Esse mesmo de ficar vermelho
no Sexta-feira 13 ficava piscando a casa quando o Jason estava dentro da casa. Bom, agora eu tô indo lá na quest e eu acho assim que, na verdade eu não acho, eu vou fazer uma crítica direta. Algumas pessoas que eu andei vendo e eu andei tendo problemas, né, com os comentários a respeito de alguns jogos durante muitos anos, né. Eu acho o seguinte: se você quiser lançar, se a pessoa quer lançar um jogo, né, um canal com gameplay, e ela quer usar referências, pelo amor de Deus, use as referências verdadeiras, né? Faça comentários verdadeiros. Se você quer colocar, falar de referência, vamos falar dos primeiros jogos, vamos falar lá das referências que a gente tem. Aonde começou as primeiras grandes referências? Foi antes dos anos 80, né? Então, eu acho que a maioria dos jogadores mais antigos que vão conseguir perceber alguma dessas coisas, caso se lembre. Caso contrário, não adianta você querer comparar jogos com jogos atuais de PlayStation 2 ou de PlayStation 1. Ou então falar alguns absurdos que eu ouvi, sabe? Num dos canais, que eu não vou citar o nome, a pessoa criticava que a Ada ainda estava viva, sendo que ela tinha morrido no Resident Evil 2. Gente, pelo amor de Deus, o que vocês estão falando, sabe? Tipo, ficou muito claro a não morte da Ada no Resident Evil 2, e mais claro ainda para quem terminou o jogo por pelo menos 4 vezes, que acaba liberando algumas, né, evidências que mostram inclusive a Ada na frente do espelho, levantando a blusa e mostrando uma cicatriz, né? Ou seja, ela estava sã e salva em casa, vendo a cicatriz que ela ficou. Essa foi uma. Outros comentários que eu vejo: ah, é porque esse jogo tem uma referência. Copiou. Geralmente nem é referência, é copiou. Copiou do. Ai, copiou do Resident. Como se o Resident ele fosse uma referência única, né? Por exemplo, essa fórmula de procura. No primeiro jogo que eu vi os personagens procurarem isso foi no Clock Tower. E o segundo jogo que eu vi com esse estilo de procura foi o Tomb Raider Chronicles no PlayStation Evil, no PlayStation 1, né? Então, para sentirem bem que existe uma historicidade que vai além dos jogos famosos. Não adianta você se sentir um gamer se você é um gamer que só joga os jogos populares, que não procura os jogos classe B e não investigam de quem realmente é que está criando coisas novas. Aqui teve muita novidade, coisas que eu nunca tinha visto na vida. Uma das coisas que eu achei fantásticas foi o lance dos zumbis se grudarem no carro desesperadamente. Foi o lance do. Ó, esse gordão aqui é o diabo, cara. Vou te falar, hein. E essas referências, elas têm que ser claras. E não é porque um jogo copia alguma coisa de um outro jogo ou utiliza como referência que o jogo é podre. Porque tem coisas maravilhosas que saíram de alguns jogos que são utilizados até hoje e que, graças a Deus, que são utilizados até hoje. Então, eu queria só dar esse alerta, porque eu acabo, não assistindo o canal das pessoas que fazem essas merda. Eu acabo simplesmente deixando de lado. Eu tô assistindo, daí a pessoa me comete uma gafe assim, homérica. Eu lamento, eu pego as minhas coisas e desligo o canal, eu não continuo assistindo. Né? Infelizmente eu sou assim. Né? E eu sei que muita gente pode até discordar do que eu tô falando nesse momento e também fazer a mesma coisa. Porque eu já vi vários comentários, inclusive no meu canal, de pessoas questionarem: ah, isso eu discordo, então já nem assisto mais teus vídeos. Ótimo. Não assista. Assim como, né, eu não tô obrigando ninguém a assistir. Falando em obrigar, já para um outro lado, as pessoas que acompanham o meu canal, a partir de hoje, eu vou estar fazendo uma caça a cereal. Como que a coisa vai funcionar? Eu vou simplesmente pegar um cereal ativo, mesmo, e eu vou colocar nos meus comentários. A pessoa que achar e ativar, não se preocupem que eu vou dizer se é na Steam, se é na Origin,
né, que são os dois que eu mais tenho acesso e que eu mais recebo jogos. E eu vou sim colocar, né, vou dizer assim, ó, Steam, serial tal. Não vou dizer qual é o jogo, mas vai estar lá. A primeira pessoa que chegar, copiar o jogo e ativar, perfeito. Pode ser nesse vídeo do State of Decay, pode ser no primeiro meu vídeo que eu lancei, e por aí vai. Eu tenho mais de 100 vídeos no canal, né? E vai ter que garimpar os vídeos para descobrir onde que eu coloquei. E eu vou fazer pelo menos 5 vezes por mês. São 5 jogos que eu vou estar dando por mês, né, pelo meu canal nesse sistema. Então é só ir procurando que vocês vão encontrar, ok? Então eu espero ter ajudado muito com esses 3 vídeos que eu tive que fazer do State of Decay. Olha, o que eu mostrei para vocês não é nada. Não é nada. Vocês têm que pegar o controle, sentir o jogo, né? A jogabilidade ela tá bem gostosa. Você bate no personagem e o Should we? personagem I'm on it. sente que Cool. né? Let's head down Você towards Marshall. exatamente I think sente I know a place that might suit us. que tá Or batendo we no can just drive zumbi, around for a while and see what sabe? we see. Your call. Eu acredito que vocês vão gostar muito, né, do que está se passando no jogo, porque ele está me mostrando um lado que eu mesma não conhecia. Né? Então, acredito que para as pessoas que jogam jogos de zumbi, ó, e tem que se preocupar em fazer as barricadas, tem que ir lá juntar comida, tem que fazer parceria com outros sobreviventes em outras casas, porque as pessoas podem não gostarem de ir pro acampamento. Tem pessoas aqui que eu já salvei que elas disseram que elas não vão largar a casa. De maneira alguma. Que elas vão ficar em suas casas, porque são as casas dela, é o que elas reconhecem como lugar seguro, né? Então, no próprio mapa existem alguns fortes em branco. Esses fortes aqui, eu posso ligar para minha pessoa por um rádio que eu tenho e dizer assim: ah, vamos estabelecer uma base aqui. Você pode mandar algumas pessoas para cá, por exemplo. Ah, eu vou começar a soltar comida aqui para ficar mais perto de outras quests. Tudo isso pode ser feito, né? E toda essa brincadeira é muito interessante porque sobreviver dessa maneira, em nenhum momento jogos de videogame tinham colocado a esse ponto, né? O mais que me lembra é o Dead Rising, que era no shopping, e era num local específico do shopping em que você tinha que apenas pensar nas pessoas. Aqui não. Aqui você pensa nas pessoas, você pensa em como elas vão sair, porque às vezes você vai precisar de fazer uma quest com várias pessoas num carro. Um carro com dois lugares já não é o suficiente, né? Você não pode arriscar a vida dessas pessoas. As pessoas brigam, às vezes você está no meio de uma quest, as pessoas estão brigando por elas discordarem de alguns pensamentos das outras. E daí você tem que se posicionar, tá? De que lado que você vai ficar? Como que você vai fazer, né? Então tudo tem que ser muito trabalhado. O jogo ele é muito bacana nesse aspecto, porque ele te faz pensar muito. Num certo ponto em que as pessoas nunca haviam pensado, né? De o que seria realmente sobreviver. Bom, é isso, galera. Os recados foram dados. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu peço desculpas pelo meu sumiço, mas é que ultimamente o meu curso, a faculdade que eu faço, ela anda me sugando muito, né? Mas isso não significa que eu vou deixar, né, de fazer os vídeos. Eu tô parando um pouquinho para que eu possa me dedicar não só ao meu curso, mas também que eu possa dar uma qualidade muito maior para quando eu estiver, né, fazendo com vocês todo esse trabalho. Bom, é isso então. Até breve. Um beijo para todos.